Olha, gente, tô aqui preparando um lanchinho da noite pra gente. Né, nego? É verdade. A gente jantou, aí arrumou a cozinha, Adriano me ajudou a lavar a louça. Eu lavei, ele secou. Aí távamos ali conversando no sofá e de repente bateu uma fome. Vamos fazer um lanchinho. Então, tô preparando aqui uma receita bem simples que eu costumo fazer. Banana e fubá. Não sei se vocês já viram essa receita. Acho que já devem ter visto essa receita deliciosa aqui. Então aqui eu vou usar, porque essas bananas são pequenas. Três bananas. Tá vendo como elas são pequenas? A gente trouxe essa semana da casa de pai, não foi, nego? Foi. Banana madurinha sem caburete. Ah, é. Então essa receitazinha aqui eu costumo fazer em casa, até aqui pra gente lanchar assim, uma horinha dá vontade de comer alguma coisinha. Vamos fazer, que é bem rápido de fazer. Então Deu aqui. vontade, vai fazer e come na hora, né? Ah, é. Então aqui é amassar as bananas bem amassadinhas. Aqui eu vou usar um copo de. Aqui tem 200 ml de fubá. Copo americano. Pronto, aqui só vai fazer isso aqui. Agora, quando eu tenho em casa, eu coloco um pouquinho de fermento, mas o meu fermento acabou e eu esqueci de comprar. Acabou mesmo, não tem mais. Então vamos Fez colocar. compra hoje e Foi, esqueceu, não fiz foi? compra hoje e esqueci, olha. Vou colocar o fubá aqui. E aqui é só misturar agora. Colocar também aqui uma colher de amido de milho, a maisena. Vou colocar uma colher de açúcar, porque a banana já é doce, né, nego? Não precisa muito. Se tem algum ovo aqui. Tem. Quebrar aqui. Deixa eu dar uma misturada aqui nesses ingredientes. Que eu já coloquei o ovo, gente, ó. Deixa eu aqui, vou amassar mais um pouquinho, fazer uma mistura. Vou misturar só mais um pouquinho para mim colocar um pouquinho de leite. Pronto, gente. Depois de eu misturar, eu vou colocar um pouquinho de leite, bem pouquinho mesmo. Você vai vendo aí porque também não pode ficar muito mole a massa. Pronto, gente. Olha, já tá bom aqui. Tá vendo? Eu não vou colocar mais leite. Foi só um pouquinho mesmo que eu coloquei. Aí era nessa hora aqui, se você tiver o fermento, você coloca um pouquinho também. E aí, como eu não tenho, eu vou fazer sem o fermento também. Dá certo também. Colocar o fermento, ele vai ficar mais fofinho, né, Neil? E aí? Mas esse lanchinho agora não pode faltar, não. Meu nego pediu, vim fazer. É gostoso. Muito bom. Quem não fez aí pode fazer, viu, gente? Untei, ó. Coloquei só um pouquinho de óleo nessa frigideira. Agora vamos colocar aqui, né, nego? É. Dá uma assadinha agora, né? Dividir em dois. Você ajeita, vou baixar esse fogo. Aqui fica bom, viu? Agora
aqui como tá. E você vai observando, olha embaixo, né? Já tá assadinha, ainda demora mais. Já tá ficando Dourado. assim, durinho, né? Ó, dá pra mexer, tá vendo? Se tiver o fermento, gente, vai ficar melhor, vai ficar mais fofinho, né, nego? É Mas aí, verdade. como não tinha, a gente tava com vontade de comer Faz sem fermento mesmo. essa banana sem fubá, então a gente faz sem fermento mesmo. Porque fica gostoso. Dá uma olhadinha nele. Baixo como tá aí. A Adriana tá tão com vontade de comer que ainda não tá bom, não. Né? Tá não? Deixa ele ficar Olha o cheiro, douradinho. olha. Olha o cheiro. É. Ah, que delícia. O que tu não faz, né? É bom. Eita, nego. Olha aqui como já tá. Olha como já tá ficando, nega. Deixa o outro lado agora. Olha que delícia, nego. Bom. Pronto, gente, já tá bom. O outro lado também já tá Assadozinho. assadinho. Oh, que delícia. Pronto. Aqui nesse outro eu não vou mais untar. Daí eu só unto uma vez mesmo. A madeira já tá untada, né? Tá. Esse vai dar menorzinho. Vai, né? Dá uma arrumadinha, né? Isso. Mas dá, né? Para o lanchinho. Oxe, dá de sobra, mano. E aí? Muito bom, viu? Diga se aprova. Uma E delícia. você pediu para eu fazer? Uma delícia, viu? Não ficou gostoso, nego? Ótimo. Como eu falei para você, gente, só não ficou mais fofinho por falta do fermento. Mas aí, dá pra, só a questão do fermento é porque ele fica mais fofinho, incha, né? Então, gente, é isso, viu? Vocês aí que nunca fizeram isso aqui, podem fazer, viu? Fazer que é uma delícia. Uma delícia, o lanchinho da noite agora, nego. Muito gostoso, né? É, Artuzinho, gente, não tá, Artuzinho tá na rainha. Se ele tivesse aqui, ele já tava aqui Arthur comendo foi pra também. casa da avó. Foi. É uma delícia isso aqui. Vou nem esperar, nego. Bom, muito bom. Chega, pega aí pra mim. Ó aqui, ó. É uma delícia. Ameaçado ficou, não foi, né? Foi. Pegar com a mão mesmo que. Ah, é. Tudo com banana é bom. É gostoso. Bom demais. Ficou fofinho, bem assado. Aprova aí. Cadê? O prato tá limpo já. Último pedaço. Bom, viu? Prova que tá gostoso, né? É. Então é isso, gente. A gente só tem que agradecer aí a todos vocês que estão aí do outro lado assistindo a gente, né, nego? Verdade. É, a gente já tá com mais de 43 mil inscritos. É uma bênção de Deus. Obrigada mesmo. Tem que agradecer. De coração mesmo. Pessoal Fiquem bom, né? Que tá tudo com. assistindo aí a Fiquem gente. todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um Um abraço abraço para bem todos. carinhoso, né, nego? Verdade, é. Ah, o último pedaço tá aí com o Adriano. Terminando de comer. Muito bom, viu? Uma delícia. Esse lanchinho, nego. Muito bom. Escovar os dentes e dormir agora. Quanto mais pessoa come, que dá vontade de Não comer mais, é? né? Quanto mais como, mais dá vontade de comer. É. Verdade. É isso, gente. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Um Deus abraço para quiser. todos. Tchau.